Após 16 anos, o Leeds United voltou para a Premier League. Isso é um fato. E qual é o nosso desafio a partir de hoje? Levar eles para a Champions. Senhoras e senhores, muito bem-vindos à nossa Mini Master League com o Leeds United. Para esse desafio, vamos com o treinador que está fazendo sucesso no Leeds. O treinador que conseguiu trazer o Leeds para a Premier League, Marcelo Bielsa, o argentino. Vamos jogar nessa configuração aqui, rapaziada, no nível craque no início, porém, com o passar das partidas, eu vou aumentando o nível. 7 minutos e vamos usar também euro como unidade monetária. E como vocês estão vendo, o Bielsa está sendo apresentado, mas ele já é o treinador do Leeds, então ele só está tendo uma conversa com seu elenco aí e com o dirigente do Leeds. Com o objetivo da temporada, vamos tentar, manos, ficar na Premier League. A gente sabe que é um campeonato muito difícil e vamos tentar manter o Leeds, então, na Premier. E a primeira pergunta para o grande treinador do Leeds: como você vai se adaptar a um orçamento baixo? Ele falou que dinheiro não é tudo. Agradeço ao clube por acreditar em mim. Futebol não se trata só de dinheiro. Estou aqui para provar isso. Eu sei que ninguém espera que o nosso clube chegue ao topo tão cedo, mas também sei que temos potencial para conquistar coisas grandes. Que estilo de futebol você pretende jogar nessa temporada? Vamos ser sinceros, queremos ver raça, manos, porque não vamos ter grana para contratar grandes jogadores, então o time vai ter que mostrar muita raça. De cara a gente já tem o nosso time aqui, vamos dar uma modificada nele, porém eu já sei que precisamos contratar um ponto esquerda ou meio campo esquerdo e também um meio campo ofensivo, talvez um segundo atacante. Vamos em busca dos reforços agora, espero que vocês curtam essa minissérie, lembrando, minissérie, ou seja, teremos poucos episódios. Participando da Champions, conquistando nosso objetivo ou não, a gente acaba a série e partimos para uma nova. Deixa like, se inscreve no canal para acompanhar essa jornada e se preparem, mano, porque o Leeds vai brilhar. Depois de muita pesquisa, rapaziada, os olheiros do Leeds acharam bons nomes para a gente tentar reforçar esse time para a disputa da Premier League, tá? Óbvio, não vamos contratar todos, tem vários nomes aqui. Nossa posição mais necessitada é meio campo ofensivo e ponta esquerda, né? Então vou começar pela ponta esquerda. Temos Bruno Henrique, Dudu, Kevin Miralas, Luiz Araújo, Thomas Andrade e esse moleque aqui de 15 anos que vale uma grana absurda do Borussia Dortmund. Tá, vou fazer o seguinte, deixa eu ver primeiro o Dudu. Caraca, o Dudu é só pagar o salário, rapaziada. Vamos tentar pagar aqui pro Dudu 36 mil euros, porque olha o meu orçamento de salário, tem isso, eu tô com um orçamento de salário baixíssimo, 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 que dói o coração até. Eu vou oferecer aqui 2 anos e 31 mil euros, o salário vai quebrar a gente, mas vai ser um bom nome. Tem o Kevin Miralas também, que eu posso tentar negociar por menos que o Dudu, 15 mil euros mais ou menos, 2 anos de contrato, vamos ver o que ele fala. E podemos tentar fechar a negociação de Luiz Araújo. Ó, a taxa de rescisão dele é 6 milhões de euros. Vamos pra cima dele? A gente paga a taxa de rescisão dele. O salário dele também não é tão alto, porém ele já não ficou tão impressionado com a nossa proposta. Então talvez se a gente, cara, tentar aqui 20 mil euros, 26 mil euros, vamos ver o que ele fala. Acho que não vale, tá? Porque o Dudu vai ganhar mais ou menos isso e o Dudu é melhor que ele. Mas ele é jovem. E esse aqui seria, tipo assim, uma grande aposta, né? Eu queria muito esse moleque, mas ele tá caro, mano. Eu vou fazer a proposta. Eu vou pagar a taxa de rescisão dele e eu vou pagar um salário alto pra ele, porque isso aqui seria pensando no futuro, mano, tá? Inclusive, mano, eu tenho que deixar uma taxa de rescisão contratual e se eu aumentar muito ele não se agrada, então eu tenho que deixar aqui, ó. Eu vou dar um bônus pra ele de gols, olha só, pra tentar trazer esse cara aqui, que esse aqui é o futuro do futebol. E por atuação também, vamos ver se a gente consegue trazer um menino de 15 anos, convencer ele a jogar no Leeds. Vamos esperar os pontos esquerdas responderem e depois a gente vai pra outra posição que a gente tá precisando muito, que é meio campo ofensivo. Se bem que eu já posso dar uma olhada aqui, né? Tem o Götze. Cara, o Götze ganha muito, mano. Esse negócio de salário vai quebrar a gente. Vamos tentar oferecer aqui 33 mil euros pro Götze. 3 aninhos de contrato, vamos ver se ele responde. Agora sim eu tenho que esperar porque chegou o máximo de limite de negociações. Bom, os jogadores responderam. Vamos lá. Götze aceitou o nosso contrato, tá? Ele pediu um aumento de 3 mil do que foi proposto por ele. O jovem jogador do Borussia também aceitou. Aí que tá. Luiz Araújo aceitou também. O Kevin aceitou. E o Dudu aceitou. Todos aceitaram. O problema nosso é o salário. Nosso orçamento de salário tá baixíssimo, mano. Tá, vamos fechar com essa grande revelação. 15 anos. Vai ser incrível ter ele aqui na nossa Master League. Então vamos fechar com o Moukoko. Vai ser a primeira contratação.
Beleza, temos um moleque aqui, mano. Temos 48 mil ainda para contratar de salário, né? E 47 milhões aí para fechar em contratações. E é isso. Ó, o Mario Götze não dá mais. Eu consigo fechar com o Luiz Araújo. Mas vamos esperar um pouco para ver se a gente recebe alguma proposta. Vamos lá, vamos avançar mais um pouquinho. E aí temos a chegada do grande jogador, a grande revelação do futebol mundial. De 15 anos, que sai do Borussia Dortmund e vem jogar a Premier League, tentando aí um sonho da Champions daqui uma temporada. É isso aí, grande contratação, manos. É uma aposta, hein? É uma grande aposta do Leeds. Primeiro quero mandar um alô para todos os torcedores do Leeds. Obrigado, é muito gratificante ter a chance de jogar aqui. Vejo todos vocês no estádio, no dia do jogo. Vamos lá. Jack Harrison recebeu uma proposta do Columbus, time da MLS. O problema é que eu só tenho dois meio campo direito, mano. Pablo Hernandes e ele. Mas eu tenho ponta direita, eu posso vender ele. Eu tenho o Helder Costa. Vamos vender esse Jack Harrison aqui, manos. O valor de mercado dele é 8 milhões, estão pedindo 5. O salário dele é quantos? 9, já ia dar uma graninha aí, mas só vamos renegociar aqui, ó. Vamos tentar vender por 7 milhões. Stevens também recebeu uma proposta. O salário dele é baixíssimo, mas vamos vender porque a gente precisa de dinheiro. Vamos tentar aqui, sei lá, mano. Quase 400 mil euros. E o nosso zagueiro, só que aí o zagueiro já é mais complicado. Eu não posso vender o Gaetano porque, mano, eu não vou ter nem grana pra contratar o zagueiro, acredito eu. Quanto é que é o salário desse cara aqui, manos? 9 mil euros. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver aqui, zagueiro. 17 mil euros. O salário desse cara aqui, mano. Gabriel Magalhães e Lu... Pô, cara, difícil aqui, hein? Quem contratar, mano. Vamos tentar fechar com esse brazuca aqui, fazer uma proposta. Gabriel Magalhães, vamos pagar a rescisão. Ele gostaria de vir. Ótimo, seria um salário baixíssimo. 3 anos de contrato. Taxa de rescisão dele tá muito baixa, né? Caramba, mano, mas enfim, vamos tentar. E aí eu vou tentar vender esse cara aqui da zaga do nosso time. Vamos negociar aqui. Tentar uma graninha a mais aqui. 4 milhões. E tem isso aqui ainda, né? Ó, o Dudu tá aqui esperando ainda. Não tenho a grana. Luiz Araújo. Vamos ver, qualquer coisa a gente tenta de novo eles depois. Boa, Jack Harrison vai embora. Entrou mais uma graninha pra gente. Nice. Stevens vai embora também. Caraca, a gente não vai ter dinheiro pra trazer o Dudu, eu acho. E o zagueirão também vai embora. Vamos ver quem que a gente vai trazer agora. 58 milhões, a gente vendeu 3 jogadores aí. E o Kiko Casillas recebeu uma proposta. Cara, eu posso vender o Kiko. Eu tenho 3 goleiros, né? Eu tenho esse goleiro aqui. Kiko Casillas tem quantos? 33 anos, esse aqui tem 19. Kiko Casillas ganha quantos? 15 milhões. Vamos tentar vender o Kiko Casillas também, mano. Eles já estão pagando a taxa de rescisão do cara, então beleza. Temos 67 mil euros de salário. Duduzito, 57. Dá pra fechar com o Dudu e dá pra fechar com o Gabriel Magalhães. A gente precisa de um zagueiro agora que eu vendi um, né, manos? Eu acho que a gente vai fazer o seguinte. Vamos fechar com o Gabriel Magalhães, que é prioridade agora. Brasileiro que tá no Napoli aí de 22 anos. Baratinho, sobrou 57 mil de salário e 57 milhões de orçamento de transferência. Bom, rapaziada, é o seguinte, pensei, o Dudu seria um grande nome, mas cara, ele vai me comer todo o meu orçamento de salário. Se eu trazer o Luiz Araújo, eu consigo trazer outros jogadores. Eu tô precisando de talvez um atacante meio campo ainda. Vamos fechar com o Luiz Araújo, infelizmente não vai ser dessa vez com o Dudu. E aí temos 30 mil euros de salário e agora 51 milhões de orçamento para transferência. E a gente vai interromper negociações aqui com o Kevin Miralas, o Götze também, porque a gente não tem mais grana para meio campo ofensivo, e o Dudu, que não é mais nossa prioridade. Cara, vamos oferecer aqui um salário mais baixo possível para o Sturridge, que é um atacante que já fez muito sucesso no Liverpool, inclusive. Vou oferecer o mínimo possível aqui, 15 mil euros. Vamos ver se ele aceita. Ele tá sem time, né, cara? Uma oportunidade de brilhar de novo na Premier League. Ah, eu quero esse cara aqui, mano. Esse cara aqui é mito, a gente precisa de um volante. O salário dele tá de boas também e o valor dele também é tranquilo. Vamos lá, vamos tentar contratar. Vamos oferecer 11 milhões de euros pra esse cara. Esse salário aqui, 3 anos, vamos ver se rola. Jogador que tá no Saint-Étienne, se não me engano. Tem também o Romário Baró, outro jogador aí, jovem, português. Joga no Porto, muito interessante. É outro que eu preciso aqui para meio campo. Vamos lá, quanto é que ele tá valendo? Vamos pagar a rescisão dele e vamos oferecer 3 anos de contrato por 11 mil, salário baixíssimo. E temos mais contratações chegando, galera. Tá aí sendo apresentado Luiz Araújo. Sai da França, vem jogar a Premier League. Campeonato disputado, campeonato pegado. Feliz da vida ele e o dirigente do Leeds. E temos aqui a abertura da liga, rapaziada. Marcelo Bielsa já está posicionado. Vamos lá, vamos ver o que ele vai responder aqui. Você vai usar o recém-contratado Moukoko na primeira partida? Ainda não decidi.
Vamos montar o time e vamos ver, manos. O nosso jogador francês aqui, que joga no Saint-Étienne, aceitou a proposta, 11 milhões de euros. Eu posso pegar o Romário Baró. Ou é um ou outro. Eu acho que eu vou com esse francês aqui, mano. Na verdade, ele é da Costa do Marfim, rapaziada. Eu acho que eu vou com ele. O Romário é mais jovem. Pô, agora eu também fiquei indeciso. O Romário tem 19 anos. O Jean tem 25. Só que ele é mais forte e mais alto. E como é volante, eu acho que isso vai valer mais pra gente. É, ele tem o desarme melhor, o talento defensivo melhor. Ele tem melhor resistência. Vamos fechar com o Jean. Sobrou 15 mil euros. E agora vamos fechar com o Daniel, que aceitou ganhar. Ai, não vai dar. Ai, não vai dar. Ele quer 15.600, maluco. Mano. Mas calma, calma, calma que a gente vende alguém aqui depois. Kiko Casilha vai embora. Vai entrar um saláriozinho. Caraca, entrou um saláriozão aqui, mano. Show. E agora sim a gente traz o Daniel Sturridge. Sobrou 15.200. O Baró. Dá até pra fechar com ele, mas calma. Vamos ver se a gente precisa. Vamos ver as posições que a gente vai precisar ainda, tá? Vamos agora mexer aqui no time. Ok, galera. O Leeds está pronto para estrear. Ainda vão chegar alguns reforços, mas basicamente esse é o time titular, manos. Por enquanto, temos o Jean Kevin, Luiz Araújo na frente, Helder Costa, o nosso Moukoko. Temos o Forchal de meio campo defensivo, Calvin Phillips de volante, o capitão, Luke na lateral, Gabriel acabou de chegar, brasileiro, Liam Cooper é o outro zagueiro, tem o Alios, que é lateral esquerdo, e o Meslier. A gente já vai arrumar a numeração, inclusive vocês podem aí deixar nos comentários qual deve ser a numeração desse time. A gente começa então jogando um grande jogo contra o Chelsea, é a nossa estreia, Leeds versus Chelsea pela Premier League. O Leeds acabou de chegar na Premier, vocês sabem disso, então vai ser um desafio em tanto. Já tá aí o Bielsa, mano, falando, ó, Chelsea é um adversário difícil, mas não temos motivos para ter medo, a torcida vai nos apoiar até o final, então vamos fazer o máximo por eles também. É aí, mano, já meteu as palmas, vamos com tudo. Chelsea vai com seu uniforme principal, só que com meias azuis, nós vamos com o uniforme principal também, azuis ou azuis? Enfim, vamos lá, estreia na PL. Prometem um dos grandes espetáculos, esse para assistir com a eletricidade a mil. Quase tudo pronto para começar o jogo, o árbitro está esperando dar o horário, vai começar o jogo. Está autorizado, começa a partida, bora pra cima, Leeds. Bola em jogo pra você ligado na Globo. Gabriel Magalhães estreando. Joga aqui do lado. Tá aqui nosso jovem jogador de 15 anos. Chegou pra brilhar. Mano, já deu pra ver que ele é diferenciado. Luiz Araújo. Helder Costa. Toca. Vai, bateu no cantinho, na trave. Vamos! Quem foi? Foi o Luiz Araújo. Luiz Araújo para abrir o placar, mano. Que isso, que isso, que isso. Boa chegada, tabela. Jean bateu, pegou na trave. Luiz Araújo no lugar certo. Primeiro se ataque. Difícil, cara, faz. Gol fácil, bola pro fundo do gol. Caraca, moleque. Que chegada, velho. Boa chegada. Olha só, bola nova da Nike já. Luiz Araújo é o nome da emoção pra fazer aqui, mano. Vai definir muita que estreia, coisa hein? Partida. Como Luiz Araújo. Como é que as duas equipes reagem? Boa bola. Tentou um toque agora, o soco ali não foi tão bom, né? Barclay manda pra frente, arma correria. Vamos pra marcação, o time vai chegando. Chelsea conseguiu o passe, bateu. Que isso? Ia pra fora, mano, a bola. Ei! Não! Não, meu goleiro! O que, que foi isso? O que aconteceu? Que lance bizarro, mano. Ah, não quebra, não ferra jogo. Mano. O goleiro tá maluco, velho. Eu não acredito que a gente tomou esse gol. Olha lá. Mano, inacreditável. O chute foi... Ah, velho. O goleiro viajou muito. Dava pra dar um tapinha nessa bola. Ele não deu tapinha. Lance bizonho, lance bizarro. Vamos ver aqui. Olha só, primeiro, que essa bola do Kanté tinha sido ridícula.
Na verdade, é a segunda bola agora, né? Vai voltar a bola pra ele, ó. A bola ia pra... Nossa, ia muito longe. O maluco meteu a perna, o Cooper. A bola subiu, subiu. O goleiro não deu tapinha, deixou a bola picar. Meu Deus. Aí não, né? Helder Costa. Movimentação lá pela direita. É, a Ágil vai passar aqui. Boa jogada, pode fazer o cruzamento. Vamos, Luiz Araújo! Rapaz, quase, mano. Conseguiu cabecear pro gol. Passou perto. Boa jogada. Helder Costa, o time tá bem. Tô gostando, mano. Tirando aquele lance bizonho. Olha lá, passou perto demais. Bora. Pode rolar a tabela. Passou. Foi boa, boa. Jean, na frente. Ajeitou, dá o tapinha. Tirou do goleiro, golaço! Augustin Jean. Esse cara tá emprestado, mas eu vou ter que contratar ele, hein? Brabo. Camisa 8 ainda, depois a gente vai mudar essa numeração. Tabelinha rápida com o Luiz Araújo, mano. Olha lá. Boa jogada, ele deu o tapa, ele tirou do goleiro pra fazer 1-0. Gostei. Gostei, o time foi bem. Luiz Araújo tá mitando, mano. Luiz Araújo foi uma boa contratação, por enquanto. Tô curtindo muito. E olha o tapa diferenciado, hein? Que isso. Por enquanto, 2-1, tamo bem. O jogo tá tenso, mas tamo bem. Cuidado, Werner! Golaço. Não dá pra dar mole com o Werner. Mano. Werner marca, velho. Ele é brabo, gente. Ele é brabo. O Chelsea empata a partida. Não dá pra dar mole com o homem. Boa jogada. O time deu muito espaço ali, ó. O volante ficou muito em cima da marcação. No meio campo, né? Werner girou e faz. Agora a tabela boa. Jean, voltou na frente. Bateu no cantinho, mano. Esse cara é um mito. É um deus. Que isso, Jean, Kevin, Augustin. Marquem esse nome. Eu vou ter que contratar esse cara. Já falei, ele não é do nosso time. Mano. Olha lá, boa de novo. Luiz Araújo tocou bonito. Ele sai da marcação, deu tapa, tira do Kepa. 3-2, um jogo pegado, uma estreia alucinante, velho. Olha que bola, velho. Jean é o nome. Mococo tá cansado, eu curti ele. Vamos aqui testar o Pablo Hernandes na esquerda, já que o Stuart Dallas é muito fraco de overall. Forchal também está bem cansado. Vamos de Glitch. E acho que tá bom. Lá vem Chelsea. Pressão do Chelsea no finalzinho do jogo. Jorginho. Bola perigosa. Não deixa bater. Ai, é escanteio não. Escanteio pros caras, mano. Escanteio perigoso. Se o Chelsea empatar, eu vou chorar, mano. Lá vem o Chelsea, cruzamento, tira. Boa, pra acabar o jogo, hein, gente. Pra começar com uma vitória espetacular na PL. Acabou. E nesse momento, Luiz Araújo e Jean marcaram. Vencemos o Chelsea de Timo Werner, que jogou muita bola, mano. Então, que isso. Jogo tenso, jogo pegado. Então aqui, ó. Primeira rodada da PL, começamos com uma vitória surpreendente em cima do Chelsea. Estamos ali na quarta posição, o Arsenal... Sim, Arsenal, Leicester City e Wolverhampton estão em primeiros. E saiu a premiação aqui do melhor jogador da Europa. Cristiano Ronaldo, né? Ganhou. Vamos ver aqui quem ficou no top 3. Mas antes, contratações. Tá chegando mais um grande jogador para ajudar aqui nessa meiuca, hein? Jean é outro jogador que tava no futebol francês. Ele é volante, brabo. Mas esse aí é o Sturridge, acho, né, gente? Atacante. Acho que eu me confundi aqui. Então aqui o top 3 da Europa, Cristiano Ronaldo em primeiro, em segundo o Messi, o Neymar ficou em terceiro. Cristiano teve 464 votos contra 151 do Messi e 108 do Neymar. Bom, chegaram dois jogadores, que foi o Sturridge e o Jean, tá? Jean vai ser titular no lugar do Forchal e aí ele vai virar volante. Teremos dois volantes brabo aqui para ajudar na marcação. E o Sturridge, a gente precisava de um atacante reserva, que a gente não tinha, né? A gente tinha esses dois malucos aqui que são bem fracos. Ele vai ficar aqui brigando com o Jean, atacante, e talvez até o Luiz Araújo. Vamos ver como é que vai ser isso. Inclusive, o Patrick Benford recebeu uma proposta aqui, a gente vai vender ele. Deixa eu ver. Salário semanal 10 mil. Valor de mercado, a gente vai tentar renegociar. Vamos ver se a gente consegue vender esse cara. Por 7 milhões aí já tá legal. Bom, rapaziada, esse foi o primeiro episódio. O time tá ficando bom, né? Conseguimos algumas contratações. Cara,
é aquilo que eu falei pra vocês. Espero que vocês tenham curtido, tá? Em breve teremos mais episódios. Eu pretendo soltar 3 vezes por semana, então fiquem ligados, mano. Tá? Fiquem ligados. Tamo junto, valeu e fui.